Falei mais um vídeo do canal Clash Show. E aí, rapaziada, tudo em cima, tudo firmeza, tudo tranquilo, como esquilo, suave na nave, de boa na lagoa. Bom, hoje é um dia foda, rapaziada, um dia foda. Eu vou pegar aí lendário, a fantástica Liga Lendária, Tontão. Bom, vamos lá, 4.990 troféus, faltam apenas 10 troféus, é muito pouco, tá louco, galera, muito pouco troféu. E eu queria, cara, eu não gravei isso ontem, porque eu queria deixar pra hoje, pra gravar ao vivo e nós chegando na Liga Lendário, sem corte, sem nada, sem edição. Porque, cara, ontem não deu pra gravar porque é o seguinte, cara, pra encontrar uma vila, a primeira vila, não, tipo, eu não escolho qual vila eu vou atacar, porque leva uma hora, cara. Tem vezes que leva mais tempo que isso. Às vezes leva 20 minutos, mas às vezes leva uma hora e meia, uma hora, porra, é tempo demais, galera, tempo demais. E, cara, ficar ó, esperando tanto tempo assim é um saco. Bom, nós vamos atacar aqui uma vila ao vivo, eu já tô com todas as tropas, vamos ver aqui. Vou fazer o último ataque baloeiro. E a gente tem que torcer aí pra vila dar mais de 10 troféus pra nós já chegar na Liga Lendária desossando, atacando todos os lendários aí. Bom, vamos procurar uma vila aqui. Ó, vocês estão vendo que a nuvem fica aí procurando sem parar e vai demorar, hein? Deixa eu abaixar aqui o volume, já tá tudo certinho. Cara, a nuvem vai ficar procurando aí sem parar, vai levar um tempão, rapaziada. Um tempão mesmo, mais de uma hora. Então, ó, eu vou deixar aqui filmando a tela do meu celular. Tá toda rachada já, cê é louco? Tá procurando aí na nuvem e quando nós encontrar uma vila, nós voltamos ao vivo. É isso aí, fui! 2 horas depois. Vamos lá, rapaziada, 3, 2, 1 aí, depois de exatamente 40 minutos cronometrados, encontrei uma vila. Ela dá 17 troféus e temos que conseguir aí 10 troféus, ou seja, dá 2 estrelas aqui. Eu já taquei alguns layouts parecidos com esse. Então vamos lá, vamos começar aqui. Tô nervoso atacando ao vivo aqui. Se eu perder, eu tô ferrado, eu vou ficar mais um dia inteiro. Vamos nessa, então. Vamos soltar primeiramente aqui as duas lavas, a do castelo, o grande guardião, soltar todos os balões aqui na lateral. Já ir soltando todos os servos junto aqui com os balões. Já meter o feitiço de furo em cada lado. Vou acionar o poder aqui do grande guardião pra bala não desossar ele. Vamos lá, tamo invadindo tudo aqui. Temos que levar essa defesa águia de uma vez. Ixi, cê é louco, vamos. Vou aqui congelar essas duas defesas que estão enchendo o saco. Soltar as duas precipitações, congelar essa torre do mago e essa def aérea. Vamos lá, soltar um feitiço de fúria aonde? Onde é que eu solto essa fúria cismada? Vamos soltar a fúria aqui, que tem mais balões. Uma estrela nós já conseguimos. Os dois, o servozinho ali, a lava pump, vão garantir as duas estrelas pra nós. Nem vão precisar do herói. Cara, vamos tentar meter um PT nisso aqui. Vamos tentar meter um PT, soltar aqui as duas. Ixi, ai, que merda, meus quebra-muro caíram aqui no feitiço de mola. Eita, rapaziada, eita, tô nervoso aqui, vamos ver o que a gente vai conseguir. Ligar o poder do rei, tá blindão agora. Vamos lá, rei 31 batendo em tudo. Tentar levar o dark dele. Caraca, é muito dark que ele tinha, o pote tava cheio. Caramba, estamos levando o recurso inteiro do cara. 86%, que ataque lindo, rapaziada. Ao vivo aqui. 86% baloeiro. Vamos lá, ligar o poder da rainha. Ixi, mirou no muro. Já era pra essa rainha. Já vai capotar também. Vamos deixar ela morrer aí. Pra finalizar o nosso ataque. Vamos ver. Ai, rapaziada. 11 troféus. Cê é louco. Vamos passar 5 mil em um. Cara, olha esse recurso. 4 mil pra ver se deu aqui, ó. Ao vivo, pô. Vamos ver, foca. Foca aqui. Vamos voltar. Ixi, galera, consegui até aqui o bônus de estrela. Um bônus de 360 mil. Vamos recolher o bônus. Vamos recolher o bônus. 360 mil de cada. Foca aqui. Focou. Vamos recolher esse bônus. Ai, rapaziada, lendário! Vamos ver aqui. Você foi promovido, blindão. Agora é lendário, cismado. Ei, rapaziada, que doideira do caramba. Nível da liga.
vitória. Olha esse bônus, Nagin. Tô até com a mão tremendo aqui, rapaziada. Nossa senhora. Fazia tempo que eu queria chegar nessa liga, hein. Somos lendários, rapaziada. Que doideira, meu Deus. Que doideira do caramba. Vamos lá, vamos ver o que, que tem aqui. A Liga Lendário. Liga... Caraca, a Supercell escreveu errado. Olha como ela escreveu. A Liga Endária. Que erro de português é esse? Vocês são loucos. Tem regras e recompensas especiais de fim de temporada. Termina a temporada da Liga Lendária e seus resultados finais serão apresentados no seu perfil. Todos os lendários tiveram seus troféus baixados para 5 mil para começar novamente cada temporada. Troféus deduzidos serão concedidos como troféus lendários. Troféus lendários são grandes símbolos de prestígio e eles não podem ser perdidos e acumulados depois de cada temporada. Agora começou a luta por troféus fucking lendários. Vamos lá, vamos pegar muitos troféus aqui. Eu já vou, se acabar a liga hoje, eu já tenho um troféu lendário. Bolado. Top 242 do Brasil. Nossa meta aí vai ser chegar no top 10. Demorou? Vamos conseguir, galera. Vamos tentar aí. Esse câmera não tá muito bem focado. Vamos tentar chegar no top 10. Creio que nós conseguimos, porque vocês sabem como é, né? Estamos cismando a mil a todo vapor. Galera, eu queria agradecer todos vocês que assistem aqui o canal. Eu tô percebendo aí uma grande evolução. A gente tá com mais de 150 mil views por todo vídeo que eu tô postando. É coisa pra caramba. E eu queria realmente agradecer vocês de coração aqui, ó. A gangue cismada em peso. Todo mundo que comenta, deixa aquele like. Cara, nós já passamos de 570 mil inscritos. É como se fossem aí 7 maracanãs cheinho de cisma tronca. Vocês imaginam, galera, 7 maracanãs olhando o cara. É coisa demais. Só tenho a agradecer a todos vocês de coração. Eu quero agradecer demais vocês. Conseguimos aqui a meta de chegar na lendário. Sem só, cara. Nós somos lendários agora. Não Fox aqui, eita. Não, focou. Somos lendários agora, galera. E chegamos aí numa meta muito irada aqui no canal, mais de 570 mil inscritos. Bom, e finalizar o vídeo, eu quero agradecer de coração aí todos vocês, estamos juntos sempre, é nóis. Bora bater recorde de likes aqui no canal, galera. Peguei a Liga Lendária, uma meta que eu pensei que eu nunca ia conseguir, porque tem que jogar muito, galera. Tem que ficar jogando aí sem parar, e não digo ser bom no jogo, tem que jogar mesmo, tem que jogar 6, 7 horas por dia. E foi o que eu fiquei jogando muito tempo, perdi altos tempo aí, só pra nós chegar, perder não, a gente agora é lendário, é isso aí, quero ver bater recorde de like, o vídeo aí mais cismado do canal, e é isso aí, quem é novo no canal, se inscreve aí, tamo junto, cismatronks!